entre as crianças retidas na fronteira entre a Polónia e a Bielorrússia, há uma que faz um apelo direto a Cristiano Ronaldo. Um menino de 8 anos pede ajuda para o amigo que tem as duas pernas amputadas. Olá, caro Cristiano Ronaldo. Este rapaz chama-se Taman e tem 8 anos. Ele precisa da sua ajuda para recuperar a perna. Ele adora-o e neste momento está na fronteira da Polónia com a Bielorrússia. Ele é do Kurdistão iraquiano e precisa da sua ajuda. Ele adora-o e gostava de vê-lo ou de ver um jogo consigo. Ele é apenas uma criança, precisa de uma vida melhor do que esta. O apelo é de uma das muitas crianças que estão retidas entre a Polónia e a Bielorrússia. Taman nasceu com uma doença óssea e amputaram-lhe as pernas no Iraque. A família recebeu ajuda de um hospital na Alemanha, mas não conseguiu o visto para fazer a viagem. Está muito frio aqui. Viemos do Iraque por causa do meu filho, Taman. Quero levar a minha família para um país onde os nossos direitos serão protegidos. Como família, estamos numa posição muito difícil. Viemos aqui até agora, com ele assim. Quero que o meu filho viva num lugar lindo. Nas fotografias e vídeos partilhados pela agência Reuters, é possível ver um menino de 8 anos e a família vestidos com muita roupa e à volta de uma fogueira para se tentarem proteger do frio e ainda o pequeno Taman a tentar andar na lama com as próteses. Esta é apenas uma das muitas histórias que retratam a tragédia humanitária que está a acontecer na fronteira entre a Polónia e a Bielorrússia.